E o pastel de Belém é por conta disso, né? É por conta do quê? É por conta do quê, Alex? Fala aí. Aqui da região. Ah, tá. Eu entendi que era aqui alguém. Você sabe, né? Jesus nasceu ali em cima, ali, ó. Sério mesmo? É, sério, é Belém. Ah, entendi. Também é uma honra tirar foto do castelo, ali, do castelo onde Jesus nasceu. Tem que ter um desse no Brasil, ó. Você pedala e vai bebendo, ó. Olha que legal. Adorei. Do it for the ladies, but I gotta keep it going. Where we at, Paris? She's searching for some. Aí, pessoal, a gente tomou banho, agora a gente vai voltar. E provavelmente amanhã eu vou começar as divulgações em Portugal sem dormir nada. Obrigado, bebê. Você gostou? Ah, gostei muito. Gente, eu tô tão... Pourtant, quelqu'un m'a dit que tu m'aimes encore. Quelqu'un qui m'a dit que...
100% você pode se permitir. Você pode se permitir mais, você pode deixar que o seu coração te comande, te leve. Então você não sente, digamos, o peso de uma culpa. E a palavra principal pra mim é a coisa.